no versículo 2 diz que Pedro desceu do barco. Aí a Bíblia já está te falando a palavra de Deus. Quando ele desceu do barco, está te dizendo: desça do pedestal, desça do salto alto. Você tem que se humilhar. Você desça tudo aquilo que está ligado a Deus, que não está agradando o Senhor. Você tem que descer, descer no salto. Como eu disse, primeiro lave as redes. Simão lavava as redes. Depois ele desceu do barco e Jesus entrou no barco. Então você tem que descer do salto alto para Jesus entrar na sua vida. Amém? Amém. E no versículo 3, Jesus disse: Simão, afasta um pouco o barco. Quando Jesus diz, afasta um pouco, ele está te dizendo: tudo aquilo que não agrada a Deus, você tem que se afastar. Totalmente? Não, um pouco. Em Marcos 11, 25 e 26, diz que você, para receber a bênção da sua oração, você tem que perdoar. Perdoar o seu irmão, perdoar o seu vizinho, perdoar a sua filha, seu filho, seu marido, sua esposa. Porque depois que você perdoar,